Tu né? Tá ligado que o Juliano ganhou altos concursos de lambada aqui em Araguari. Que isso? Fui campeão de lambada várias vezes. Ganhava os concursos de lambada e ganhava todos. Então, eu só que eu dançava em caminhão. Abri, o caminhão abriu. Ah, verdade, mano. Eu lembro. Não, gente, é muita humilhação, né? Não. Eu o Antônio Rosa, João, pai Rosa, do Lucas. Como é que era do antigo pintinário? A Rosa. Rosa. É eu Rosa, dançava né? com Rosa. A Rosa no caminhão de comício. Uma vez eu caí do caminhão de comício. Eu caía do caminhão, ganhava era, assim. Era. Se fosse hoje, era, assim, era 10 reais. Era, nossa, gente, que humilhação. Até que não, né? Não, na, política, na política. Na política. Que, e parava lá na Lagoa Seca, eu saía. De dentro de uma caixa. Uma vez eu entrei numa caixa de geladeira. Nega. Porque assim, tirava a caixa, eu saía lá da caixa. Só que aí era, a gente entrou dentro da caixa, era uma. Ó, você vê, o profissionalismo, né? Quase que assim, quase parecido com o show da Madonna. Por exemplo. É igual. A gente punha a caixa e ficava dentro da caixa, os dois lá assim, né? Eu e a Rosa, né? Aí dentro da caixa e de repente tirava. Era uma caixa de presente. Com vocês! Lambada! Isso aí é a caixa, a gente saía. Só que esse dia demorou demais. E não acabava o comício, não acabava o comício. Aí ele chamou uma pessoa, um convidado, e o convidado não parou de falar. E você como, dentro da caixa geladeira. O convidado, por exemplo, na época era o Miguel de Oliveira, que era prefeito. Sim. E aí ele começou falando, falando, parando, falando. E eu dentro da caixa, né? E eu fui ficando com calor, ficando com calor, ficando com calor. E a gente pintava o rosto, assim, umas rosas, umas coisas assim. Ah, igual aquele cara que dublava no Silvio Santos. É, parecido. Colocava glitter, né? E esse calor do negócio picando, picando, picando. Por fim, eu peguei essa caixa. Saí rasgando a caixa, assim, atrás. E o vídeo tem eu saindo de dentro da caixa, assim. Sabe aqueles... E o cara já soltou a mão. Não, e o cara falando, então, Araguari. Ele faz assim, ó, Araguari. Todos juntos, ele faz assim... Com vocês! É. Eu saio de dentro da caixa. Já solta a música. Larga, e alguém. Ele fala, agora que vocês participaram. Eu falei, não vou voltar. Não vou! Não, eu fui muito humilhado. Enfim. Mas isso aí era só cena, né? Na verdade, era meu trabalho ali. Né? Lambada. Então, foi bailarinho de caminhão de comício, né? Tá tudo bem, né? Deu uma evoluída. E teve, mas teve... melhor, de repente, poderia ter usado essas habilidades de lambada pra dançar com o fuzil. Né? É isso que eu tô pensando. Sabe? Dá pra você fazer, fazer uma adaptação. Coreografia de lambada no fuzil? Dá aí pra você fala, fazer uma adaptação. Atua, né? Dá pra você fazer uma adaptação. Tipo assim, vai, roda, joga um comício no cara. Vou tentar. Blá, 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 vou tentar. Próxima vez que eu for na festa, eu sugiro, gente, junta os fuzis aqui que eu vou. Não, e toca uma lambada aí. Deixa eu falar, vocês curtem funk, vocês já ouviram falar em lambada? Toca um aí pra vocês verem. Vocês vão ver que libera que é. O palco aí pro professor. Sei.